Peso da Régua está situada no distrito de Vila Real, na sub-região do Douro, que é famosa por suas paisagens vinícolas deslumbrantes e pela produção de vinho do Porto. A cidade está estrategicamente localizada nas margens do Rio Douro, que desempenha um papel crucial na viticultura da região e pela paisagem vinícola, classificada como Patrimônio Mundial pela Unesco. A cidade foi um importante centro para comercialização e transporte de vinho ao longo do Rio Douro, desempenhando um papel vital na indústria vinícola portuguesa. Podemos destacar como atrações turísticas o Museu do Douro. Este museu oferece uma visão abrangente da história, da cultura, relacionadas ao Rio Douro e à produção de vinho na região. Já até gravamos em seu interior em anos atrás. A economia de Peso da Régua gira em torno da viticultura e da produção de vinho, com muitas quintas e adegas contribuindo para a riqueza da região. O turismo também desempenha um papel significativo, impulsionado pela beleza natural e cultural do local. Um dos motivos para você vir ao Peso da Régua são essas embarcações, que você poderá subir através de comboio ou autocarro e descer em uma dessas embarcações. Ou fazer ao contrário, suba numa dessas embarcações que ficam na ribeira, na cidade do Porto, e desça de comboio ou autocarro. Afinal, assim é Portugal, com dicas para você fazer turismo de qualidade. Aqui é a estação da Régua, uma estação antiga que hoje ainda serve de apoio para os turistas que querem fazer o passeio Porto Régua, Régua Porto. Vem do Porto de comboio, saltam aqui e depois descem o Douro em uma das embarcações. Às margens do Rio Douro, a cidade tem uma importante ligação entre a navegação e a produção do vinho. A região vinícola demarcada foi criada em 1756 pelo Marquês de Pombal. É nestas encostas dos montes do deslumbrante Vale do Alto Douro Vinhateiro que se produz o célebre vinho do Porto, uma das maiores bandeiras de Portugal em todo o mundo. Peso da Régua, agora mais conhecido como Régua, tem pontos interessantes que a gente viaja na sua história, como este local que hoje abriga vários restaurantes e bares muitíssimos visitados, principalmente à noite e nos finais de semana, mas que um dia abrigou um centro de mercadorias, mesmo ao lado da estação. O turismo é uma das principais fontes de renda deste lugar, atraindo turistas de todo o mundo, que vêm à procura de paisagens deslumbrantes, da riquíssima gastronomia, sempre com destaque para o seu vinho. Peso da Régua possui um clima mediterrâneo,
com verões bem quentes e secos, invernos amenos. Esta condição climática é favorável ao cultivo de uvas e à produção de vinhos de alta qualidade. O Caminho de Santiago está em uma das rotas aqui, passa-se pelo Peso da Régua. Peso da Régua, que a gente pode notar, tem a junção do passado e do presente, com construções milenares e construções muito modernas. Podemos também ver monumentos, igrejas que marcam este lugar. Peso da Régua é uma cidade encantadora e histórica, conhecida por suas tradições vinícolas e pela beleza cênica do Vale do Douro. É um destino imperdível para os amantes do vinho e para aqueles que buscam explorar a rica herança cultural e natural da região do Douro, em Portugal. Minha descoberta pode ser o seu próximo destino através da Gautur. Afinal, assim é Portugal.